Colegas advogados e advogadas, que naqueles anos em que a espada e a bota dominavam, se dedicaram à defesa dos perseguidos políticos. O caminho dos advogados naquela época, que começa, vamos dizer, em 64, era duro, não era fácil. Me recordo que os advogados pareciam pingos d'água, que tanto bater na pedra, afuravam. E a pedra qual era? A pedra era a ditadura. E que se foi conseguindo uma coisa aqui, outra ali, uma defesa para que conseguia várias absorções também. E isso vai desaguar já depois, quando para realmente a tortura, com a lei de anistia. Que a lei de anistia que é. Eu entendo, sem dúvida nenhuma, que era resultado de um acordo. Daí então, não podemos mais falar, dizer, explicar nada mais, porque aquela ditadura ferrenha, aquela ditadura desumana, aquela tortura horrorosa, teve aí um ponto final, com anistia. Até que o país, então, entrou num verdadeiro regime democrático. Esse era o depoimento que eu podia dar para a comissão e agradeço muito o convite recebido, que muito me prazerou e me honrou.